Dois bezerros gêmeos, capa de revista. Dois bezerros diferenciados. Do jeito que é um é o outro. 4.200, é promoção hoje. Todos os dois de ponta. Agora, se o cara pensar no mundo em dois bezerros bem pareados, tá aqui, ó. Agora, veja, presta. Esse eu não vou nem fazer muita propaganda, que eles fazem a propaganda por si só. Esses são bons diferenciados, bons de verdade mesmo. Bom e bem pareado, é completo. Dois bezerros completos, isso aqui, ó. Dois bezerros amarelos, lindo, lindo, lindo. Duas capas de revista, né? Lote branco tem em toda a esquina. Agora, pra ser bem pareada de cor, deixei aqui, é ruim do cabo achar, viu? Dois bezerros diferentes dos iguais, ó. Agora é raça no mundo, prestando aí. 4.200. Que é pra vender dentro de duas palavras. E é bem mansinho, todos os dois, viu? Aqui não tem cosca, não. Aí. Ó. Dois bezerros bem mansinho. Tá vendo, ó? Isso aqui é botar o cabrecho, o cabo coçar eles todo canto. Agora é bem pareada que não passa uma gileta um do outro. Dois bezerros gêmeos. O cabo tirar um do outro aqui, o cabo só se maicar com gesso. Porque se não maicar, não sabe qual é um nem o outro, não. Nunca vi bem pareada desse tanto, não. Ó, será que presta? Será que é empareada? Dois bezerros gado, bem azote dele. Ai, ó, ó. Agora é bobo com as letras do mundo todinha. Olha a largura desses dois bezerros. Será que é igual? Olha as cabeças, ó. Será que é parecido? Do jeito que é um é o outro. Ai. Dois mamão. E duas bolas. Deus te diga. Essa é boa de verdade. Boa prestando. Vai dar brabo, não vai? Será que é rebolado esses dois bezerros? Quer ser boa e mansa. Ai. Ai, vai lá. Boa topada. 4.200 para render ligeiro.